pena. Malvadinha. Olha, cercando o pato. Estrada de cocô. Negócio. Karina, o que aconteceu? Mãe! Dá uma viradinha. Não vi. Não. Agora eu vi. Cadê Karina? É as duas. Não, ele é as duas. Já. Vai. Ah, agora deixa eu ir lá em cima. Ok. Os seus olhos, os seus lindos olhos, me fazem compreender que
não há nada a temer quando a gente confia em Deus. Ao seu lado, minha querida, eu me encontro, eu me sinto muito mais feliz. Você me faz sentir sempre e sempre um jovem rapaz. Minha vida com você é um pedaço do céu. E peço a Deus que esse amor continue assim, um dom que vem de Deus. Que ele cresça todos os dias sem fim, sem medida. Olivia, meu doce amor, razão da minha vida. Nossas vidas estão unidas pelo Senhor. Todo mundo disse que